chuva diluviana, pontapé de canto, passe de Jaime Pacheco para Mário Jorge, a cabeça de Venâncio, culpa pelos centrais, era o golo do Sporting. Os golos aconteciam com naturalidade. Aos 44 minutos, novo canto. E Venâncio obtinha assim o 2-0, resultado com que se atingiu o intervalo. Muito obrigado, Dr. Fernando Ferreira. Obrigado, Gabriel. O Sporting agora na resposta. Atenção, Venâncio! Fora o golo. Finalmente inaugurar o marcador. A Cabral dá de cabeça para Francis, que não tem dificuldade de levantar a baliza do Farense. O segundo golo, resto, belo golo construído entre Mário e Venâncio, tendo a defesa do Farense caído na sua própria armadilha do fora de jogo. Enfim, uma vitória do Sporting que só os últimos 15 minutos justificaram, pois antes tinha sido o Farense a ter diminuído, porque quem terminou a Farense. E arramado de Branco, o centro do Sporting no fabrico de gol. Thank you.
dificuldades de penetração junto à área adversária. Através dos seus dianteiros, o Sporting tentou com a bola controlada fazer subir Venâncio, mas sem perigo. Estão a ficar magoado. Pedro Venâncio subiu no terreno. Agora, este passe magnífico de Careca. Entrada de Pedro Venâncio, carga de Valério e depois a aparecer Cadete a fazer a inaugurar o jogador. Mas Venâncio fez golo no seguimento do castigo. 32 minutos, o golo que deu maior tranquilidade. O capitão Venâncio elevou-se na área e atirou ao poste mais longe de Jesus. Aí, acabou o jogo para o Vitória de Guimarães. Aos 3 minutos, com o remate de cabeça de Venâncio e uma excelente defesa de Rui Correia. Enfim, é sempre um derby, é sempre um jogo diferente daqueles que normalmente nós disputamos ao longo do campeonato. É, enfim, são dois clubes, grande rivalidade, da mesma cidade e enfim, é um derby.